Saímos do Rio de Janeiro, da Unirio, para conhecer a região Centro-Sul Fluminense por meio de alguns de seus museus. Essa região aqui foi uma das regiões mais ricas do país no século XIX. Dentre várias alternativas, definimos nosso itinerário. Quais são as histórias guardadas por esses vales? Quem habitou essa região? Por que há tantos vestígios imponentes do século XIX? Esperamos que os museus de nosso percurso nos tragam esta história e revelem a vontade de memória dessas comunidades. Esta região era habitada originalmente pelos índios puris. Mais tarde, no século XVIII, foi construído o Caminho do Ouro, que vinha escoar a produção de ouro das Minas Gerais. No século XIX, a região viveu seu apogeu com a plantação de café. E surgiram os grandes barões de café, as grandes fazendas de café por toda esta área. O café foi o principal produto exportado pelo Brasil entre os séculos XIX e XX. As fazendas daqui foram precursoras deste cultivo. Suas riquezas motivaram o desenvolvimento de diversos núcleos urbanos. Como consequência, em 1820, a freguesia de Patiro Alferes foi elevada à categoria de vila. Mas nas décadas seguintes, o desenvolvimento chegou mais rápido à freguesia de Vassouras. Os grandes fazendeiros que começaram a vir, especialmente de São João del Rei, de Mariana, então vieram os Correio Castro, vieram os Teixeira Leite, né? E começaram a comprar fazendas na região, e essas fazendas começaram a engrandecer todo o território. Quando fala de Vassouras, a gente não pode esquecer que a gente está no Vale, né? Na região do Vale do Café. E Vassouras é, pode-se dizer assim, o ponto principal dessa região do Vale do Café. E a gente tem um patrimônio histórico, cultural muito intenso. Fazendas, então, quem não conhece, precisa conhecer realmente para ver que maravilhas são. São muitas fazendas que devem ser visitadas porque trazem a tradição, trazem toda uma história, mostram as senzalas, né? Algumas ainda têm as senzalas. Abertas à visitação, diversas fazendas continuam celebrando a riqueza do século XIX. Parecem perpetuar a vontade de memória das famílias mais destacadas dessa sociedade cafeeira, como é o caso dos Teixeira Leite, ramo descendente do Barão de Itambé. Seu filho, Joaquim Teixeira Leite, deixou expressa a vontade de ver a sua propriedade preservada. Para isso, confiou a sua fortuna à sua filha Eufrásia Teixeira Leite. Viveu muitos anos na França, mas quando vinha Vassouras, era aquela figura, ela morreu em 1930, os antigos, né, menininhos nessa época, ainda falam sobre ela, como é que ela ia de carruagem para a Missa das 10, ficava numa das tribunas. Nós estamos agora no Museu Casa da Era, onde esse salão se chamava Hall de Entrada, onde o Dr. Joaquim, o padre Eufrásia, recebia os comerciantes, tá, para fazer as transações do café. Uma mulher, um tino comercial, que fez da fortuna que ela recebeu dobrar, triplicar. Esses dois quartos são chamados de alcovas, que são quartos sem janelas. Hoje a gente usa para fazer o pagamento do ingresso e ali para guardar os volumes. Quarto dos pais de Eufrásia, todo original de jacarandá. Ela havia se indisposto com a família. Quando ela morreu, não tinha herdeiro. Tanto que ela deixou a herança
mas assim, para instituições, deixou benefícios para a mucama dela. Obedecendo à vontade do pai, a chácara da Eufrásia entrou em processo de tombamento 22 anos após a sua morte. Aqui estão expostos quase 3 mil objetos, vestígios da família Teixeira Leite que servem de suporte de memória de um tempo próspero. Objetos ordenados para oferecer a visitantes, como nós, um passeio capaz de fazer viajar no tempo personagens da sociedade cafeicultora, como senhores, comerciantes, escravos. O Museu Casa da Era integrou o conjunto de museus do IFAM a partir de 1968. O seu nome é alusivo à decoração original das paredes, que são cobertas de folhas de era. Vassouras é uma cidade riquíssima no século XIX, que dizem que tinham 35 mil escravos só em Vassouras, trabalhando no café. Antigamente não era brincadeira, era capinar de sete varas, né? Hoje não, hoje o pessoal não sabe o que é isso mais. O que é capinar de sete varas? Sete varas media, pegava um bambu de 7 metros e media. Vai dar 7 varas de quadro de capina. Cada pessoa tinha que fazer sete varas? Tinha que fazer aquela capina de 7 varas. Aquele que não tirasse não era bom de serviço. A riqueza do café ofuscava a pobreza das senzalas. Os números da escravidão traziam um medo que não era infundado. Em 1838, cerca de 300 cativos fugiram da freguesia de Paty de Alferes. Foram liderados por Manuel Congo. Bom, aqui foi a forca do Manuel Congo, né? Ah, é? Aqui que ele foi enforcado, né? Ele veio fugido de Paty, que ele chefiava de Paty de Alferes a Volta Redonda. Ele era do mais forte que tinha, né? Seu Walter, descendente de escravos, morador de Vassouras, faz a luta de Manuel Congo reviver na sociedade cotidiana de sua comunidade, cultivando e difundindo aspectos da cultura afro-brasileira no entorno do Memorial Manuel Congo. A resistência também é celebrada em Paty de Alferes. Na antiga fazenda Freguesia, de onde Manuel Congo fugiu, existe hoje uma capela dedicada ao seu grupo, integrando o Centro Cultural Arcozinho. Miguel Pereira, por exemplo, é uma cidade que foi totalmente ocupada por ferroviários e construída por essa força da rede ferroviária nacional. Ela surge do desenvolvimento da linha férrea. Então Miguel Pereira surgiu, se caracterizou aí da expansão da linha férrea por todo o Brasil. Nós temos monumentos importantíssimos aqui, como o viaduto Paulo de Fronten. O engenheiro Paulo de Fronten, que dá nome a uma das cidades aqui da região centro-sul fluminense, foi um dos principais engenheiros construtores das estradas de ferro no Brasil. Todo esse contexto começa a se desenvolver em Governador Portela, que é o segundo distrito de Miguel Pereira, onde hoje nós temos
o Museu Ferroviário. Aquelas casas ali eram onde moravam os funcionários da rede, que ficaram responsáveis pela construção da ferrovia. E aqui a estação, que foi transformada depois no Museu Ferroviário. Quando chegamos ao Museu Ferroviário, a sala de exposição nos traz a sensação de estarmos diante de fragmentos. A impressão que temos é que os objetos foram deixados ali à medida que a linha férrea foi deixando o distrito de Governador Portela. Você vê que são peças muito importantes. É. Né? Isso aqui, por exemplo, era o sino, tocava dentro do... Da estação. Olha, Sueli, você sabe cantar melhor do que eu, né? É. Cada máquina a gente enfeitava a sua locomotiva com as placas que eles queriam. São essas placas aqui. Muitas dessas coisas eram feitas aqui. Viu? Cabe no nosso depósito. No depósito. Essas ferramentas. Prego de linha, parafuso, chave de... Documento do ex-ferroviário. Está por aqui. E até para ver esse, né? Aqui dentro, olha. O que é isso, Sônia? Era a bilheteria. Os bilhetinhos ficavam colocados assim. Todo de pinho de rigo. Você vê que a madeira de lei ainda está intacta pelos anos, né? A pite. Olha. Ficou a pite todo em ferro. Com a desativação da linha férrea na década de 1970, o distrito sofreu grande abalo econômico. A ferrovia, que sempre fez parte da vida desta comunidade, passou a ser vestígio de um tempo que não voltará. A identidade construída a partir da ferrovia agora se reafirma a partir de sua memória. O povoado, que ainda pertencia à cidade de Vassouras, recebeu em 1915 o médico e professor Miguel Pereira, responsável por propagar notícias de que o clima daqui trazia benefícios à saúde. Como consequência, a localidade resolveu homenageá-lo adotando seu nome. Mas a ferrovia não foi a única responsável pelo desenvolvimento da região. As belezas naturais abundantes foram descobertas desde o início do século XX. Inclusive, Miguel Pereira é conhecido como o terceiro melhor clima do mundo. O potencial turístico foi bastante explorado a partir daí, com o surgimento de uma importante rede hoteleira e da vinda de muitos veranistas que alteravam o ritmo da cidade, a exemplo do cantor Francisco Alves. Entre um show e o outro, ele vinha se refazer aqui. Ó. É, o Francisco Alves, ele veio para Miguel Pereira por intermédio do Rubem Medina. Né? O Rubem Medina era uma pessoa muito influente, né? E ele trouxe o Francisco Alves e aí veio, consequentemente, o Luiz Gonzaga. Estes moços, pobres moços, se soubesse o que eu sei. Francisco Alves foi transformado em personagem da história de Miguel Pereira. O cantor transita entre o mito e o cidadão. Homenageá-lo é também rememorar mais um ciclo de desenvolvimento do Centro Sul Fluminense. Um museu de um personagem que viveu aqui na região e foi considerado Roberto Carlos da época. Com certeza, era o rei da voz, segundo os antigos, quando ele morreu em setembro de 52, 27 de setembro, todo o país parou. Porque ele começou a cantar na década de 20, 30, 40, né? E na década de 50 ele estava no auge, foi quando aconteceu o acidente. Microfone, de exclusividade dele na Rádio Nacional. Ele fazia o programa na Rádio Nacional todos os domingos.
vem chegando, a tristeza me acompanha. Esse violão está ali, ele segurando junto com a Emilinha Borba, tá? É autêntico. Aqui já é outro violão, a senhora pode observar pelo detalhe aqui. Não é aquele detalhe daquele outro ali. Aqui as fotos são amigos dele, né? Aqui era Aracide Almeida, quando era bem nova, né? Mocinha. Isaurinha Garcia, que são, assim, pessoas que ele apadrinhou na vida artística. Dalva de Oliveira, né? João Dias, tá aqui no fundo. É, Olivinha de Carvalho, né? Davi Nasser também, que era muito amigo dele. Esse aqui é Leônidas da Silva, aquele jogador de futebol. E aqui tá fotos da residência dele. Aqui a casa dele, Miguel Pereira. É, não existe mais. A casa dele, Miguel Pereira, olha só, uma casa de uma época. Mais. É, essa casa foi demolida na década de 80. Esse móvel com todo um jogo. Tem cadeiras, mesa, escrivaninha, cristaleira. Só que sobrou para o museu foi isso aqui. Eu não sei onde foi parar os outros móveis. Dizem que a cama dele está com a família aqui de Miguel Pereira. A vitrolinha. A vitrola da época, né? É, a vitrola da época. E era dele também, né? É, a dele. É o que estava com ele na época, no carro, quando houve o acidente, né? E só que ele não morreu porque a porta dele abriu e ele caiu para o lado de fora. Esse senhor veio falecer ano passado. Ele morreu com 96 anos, por aí, se eu não me engano. Assim como Francisco Alves, muitos outros veranistas passaram a frequentar o Centro Sul Fluminense. Além do aspecto econômico, essas pessoas marcaram a região com sua influência cultural. A região Centro Sul Fluminense hoje, né, não tem mais aquela época áurea do café. É uma região que, do ponto de vista econômico, se encontra muito calcada no turismo, né? Pequenas fazendas com agricultura familiar, pequena agricultura. Nós temos um museu curioso, que é o Museu da Cachaça. Né? Quer dizer, nós sabemos que aqui no Vale do Paraíba, principalmente na região do Baixo Vale, houve grande produção de açúcar. Então, a cachaça é um elemento da cultura local. Fundou o museu. Aí ele era um coronel aviador, né? Como é o nome dele? Yali Renan. Tinha essa fabricação dele da cachaça em Minas. Aí ao longo da vida, em cada lugar que ele pousava no dia, ou ele comprava uma garrafa, ou ele fazia uma troca, ou recebia uma doação. Aí surgiu a ideia de fundar o museu, né? Montes Claros, que ela é fabricada. E por que aqui em Paty? Olha, aí ele foi assim, que eu vou terminar de te falar. Ele foi na prefeitura. Aí de lá eles indicaram ele para o Ministério da Agricultura. Aí o Ministério da Agricultura que deu todas as instruções do museu. E na época que ele fundou o museu, a casa dele já existia aqui há 35 anos, né? Aí surgiu a ideia de eu fundar aqui o museu. Aí o museu é pertinho da casa dele, é pertinho aqui do museu. Música.
Olha, aí aqui no salão é a nossa coleção brasileira, que aqui nós temos agora aproximadamente umas 2.300 marcas brasileiras, né? Aí eu tenho ali também um mini alambique artesanal, que é a demonstração, né? Aí ele tem que ser fermentado durante 24 horas. Aí coloca o fubá de milho ou fermento flash, que é aquele fermento de pão, né? Aí a aguardente passa aqui no cano, esse caldo de cana fermentado. Aí vai cair aqui nessa serpentina. Aí essa serpentina, ela vai estar com a água quente. Aí faz aqui o processo de destilação. Aí nessa borrachinha aqui vai sair a água, uma fica com água fria, outra com água quente, e sai a água ardente nessa mangueirinha. Olha, aí aqui no laboratório nós funcionamos assim. A aguardente que é comercializada para manter o museu é a Candy. Aí ela é uma aguardente de fabricação própria, mas ela não é fabricada no museu. Ela é fabricada em uma fazenda em Montes Claros. E a fabricação é em alambique de aço inoxidável, por esse motivo o teor de cobre é igual a zero. E aqui nesta sala é o funcionamento do nosso laboratório, onde é feita a análise para manter um padrão de qualidade. Essas coloridas no balcão é uma linha de aguardente que tem sabores, são adocicadas. É sabor de canela, cravo com canela, laranja, abacaxi, tangerina, coco, guaco e etc. E tenho também batidas e finalmente uma linha de licores. E aqui no balcão são algumas embalagens que eu tenho para venda. Balança, balança, balança no bem, cabelo da lira, balança no bem. Balança, balança, balança no bem, cabelo da lira, balança no bem. É caminhão tanque que traz. Caminhão, aquele mesmo caminhão que usa para gasolina, essas coisas. É o mesmo caminhão. Só que esse é próprio para cachaça, né? Olha, gente, aqui é a nossa adega onde fazemos o envelhecimento da aguardente. Aí começamos ali, atrás de vocês, que é um depósito de concreto. Internamente ele é pintado com uma tinta apropriada que não deixa alterar a cor e nenhum sabor da aguardente. Aí armazena a aguardente branca, que é a base. Aí dali ela sai para a venda da cachaça branca e é distribuída nos barris para fazer o envelhecimento. Aí são todos os barris de carvalho, eles são importados da Escócia, os menores com a capacidade de 200, 250 litros, esse maior com a capacidade de 3 mil litros é a nossa aguardente mais consumida, que é a envelhecida de 2 anos. E aqui na adega tem que manter temperatura também. Se ultrapassar 26 graus, a perca é grande por evaporação, aí o método que é usado é jogar água nos barris para refrigerar. E tem esses nomes, que é uma homenagem à família dos fundadores do museu, e os números são correspondentes às garrafas que estão no laboratório, que é para acompanhar o tempo de envelhecimento. Olha, gente, e agora, se vocês quiserem experimentar alguma coisa, podem se dirigir ao nosso setor de prova e esteja à vontade, tá bom? Terminamos nosso percurso. São muitas memórias, instituídas ou não. Que a visita suscite novos percursos e multiplique as memórias.